Buen día, Charisse. Aquí estamos en la Cámara de Comercio. Camila, vos sonanta un speaker para AWE. Anto papape over de vos programa nuevo en la Universidad de Aruba. Me quiero vos explicar para mí que está entrepreneurship para la Universidad de Aruba. Ok, danke. Anto, me está sumamente contento con la Universidad ahora integrada en el programa de la Cámara de Comercio y los diferentes business en Aruba. Hope Biaha is in the link entrepreneurship co business, but it's a dos different cosa. But so ora boto entrepreneur, si boto wak e palabra bing di francês, kota egli bisa na ingles or undertaker. Dus et un hende, kota bai tuma risk, et un hende, kota bai ta creativo, et bai foxo imaginación. No necessario que mendi boto un business person. Dus et un maniere di kong boto stel bo mess up, bo sa bo skills nang, bo attitude, bo willingness pa try algo otro. Anto set algo con anta bisa no bo mese tan nasi con no mesus con leader bo no mese tan nasi con e bo posinye e porta bo sempre tata tin e candela chiquito anto kiko universidad ke hasi fan ban hasi un flam ban hasi candela grande mas un San Juan DJ anto sei pase universidad di Aruba ta bin e ai aki ku diferente programa nan. E você papia durante o speaker moment e programa na universidade vai oferecer para a 2020. Vou perguntar-nos um pouco mais de que a universidade vai oferecer. Ok. Nesse caso, aqui me arrepará com o que a gente sabe que já acaba a Universidade de Aruba. Claro, vou mestre portin, vou fazer a opleiding, dos requisitos para fazer Bachelor's of Master's opleiding, mas vou portar um audit student. Na holandês, um two-holder, que me diz que, sim, no matter que opleiding vou ter, vou ter visto que, hey, me que for a fac event management na e faculdade de hospitality, bo por per bo tinko inscribi, etc. Si bo ke for a sustainable entrepreneurship, kuta un minor na e faculty of finance and accountancy, dus FAF manier nos konose, kuta hasi junto kun Hulanda Hanse Hogeschool, bo por inscribi. Paso ete un minor pa nos studiante nang di FAF, pero abo si abo de bisa, hey, I'm all into that, me abairi bo website universidad minha waki que o programa tá vou por inscrever para a sustainable entrepreneurship conosco duna como curso na universidade. Al final lo vou ganhar certificado permite que receba do entrepreneur. Mais importante tá com que informação e que network. Dus eigenlijk ben die zei nós está donando diferentes cursos ante aí aqui fez foral a comissa que sei. Bandi say no sting a faculty of arts and science kuta duna social entrepreneurship. Say to manier ku babay wa kombo po contribui na comunidad pa e parte social e hasi un negocio e echt usa ba entrepreneurial skills. Qualquer persona ku ta interesada in entrepreneurship por acerca Universidad de Aruba e inscribi. Na onde não por hasi saque? Nós vai bem com três mini workshop, coluta fim de março, fim de abril, junho e na julho nós vai bem com summer school, onde conjuntamente com diferentes entrepreneurs na Aruba, nós vai para que rato e pergunta na, you know, the ups and downs of entrepreneurship. What is it you really need to do? Como botar vai registrar o cliente na Kiko é para que é importante para por ler um rapport. Para que é importante para ter um team trazibo. Passou como entrepreneur, abo tem ideia, abo que vai pe, pero ok, what about all the other things like accountancy, bolsa registration, etc. Anto passemos junto com diferentes entrepreneurs Aruba na março, abril e maio. Sorry, março, abril e junho, nós vamos fazer uma mini workshops fim de luna. E na Yuli e Summer Course e tour course nos apone arriba nos website, nos Facebook e nos Instagram. Dus queda, folgenos e arriba e parte de Center for Lifelong Learning e nos general Facebook page. Nos vai ter tour informação tocante e contenido e também como tem que registrar.